Vicente Jorge Silva é madeirense, realizador de filmes, jornalista e, evidentemente, fundador e chefe supremo do Diário Público. Além dele vão estar comigo a Rita Blanco a falar sobre as divas do cinema, a Laurinda Alves sobre independência e jornais e a Clara Ferreira Alves sobre as palavras no jornalismo e na poesia. Boa noite, vamos ao senhor que se segue. Dantes dizia-se que um homem, para ser homem, tinha de ter um filho, escrever um livro e plantar uma árvore. É preciso adaptar isso aos dias de hoje. Vicente Jorge Silva, o nosso convidado, tem 2 filhos, fez alguns filmes e, sobretudo, plantou jornais por aí. Quando não os plantou, foi ele que os fez crescer. Boa noite, Vicente. Bom. Qual é o melhor adubo para fazer crescer um jornal? Tem a obrigação de saber, andar sim, quase 30 certeza, anos nisto e não se tem dado mal. Quer outra metáfora, quer outra imagem. Não, pronto, o adubo. O adubo é ter uma equipa, é ter uma boa equipa. Um jornal é um trabalho de equipa e, aliás, a coisa que dá mais gozo a quem faz o jornal, aquilo que é mais gratificante é precisamente trabalhar em equipa e criar coisas em equipa. E a vida nos jornais, quando a gente vive essa vida de uma maneira bastante empenhada e bastante genuína, é das vidas mais divertidas que há. Apesar de todos os problemas, do stress contínuo que dá a uma atividade desse tipo, eu acho que é das vidas mais divertidas. Eu não trocaria essa vida por nenhuma outra. Se tivesse que explicar, essa era a maior característica positiva que atribuiria aos jornais? Não. Nem à vida dos jornais. Se tivesse que explicar, vamos supor, a um ET, uma pessoa que aterrasse agora aqui, qual era a característica mais extraordinária de trabalhar num jornal ou de ser jornalista? Em termos de função, o que é que descreveria como... Sei lá, olha, eu acho que essa... Embora isso possa parecer um pouco egoísta, eu acho que... Isso que acabei de dizer, de trabalhar em equipa, o gozo de trabalhar em equipa, é muito importante, porque eu acho que esse prazer, quando é vivido de uma maneira forte, transmite também ao produto que nós estamos a fazer. Bem, mas trabalha-se em equipa noutros sítios. Com certeza, mas é uma equipa diferente, porque um jornal é uma coisa que não se pode perder. Em televisão trabalha-se em equipa. Não é um trabalho burocrático, ou não devia ser. Quando se torna um trabalho burocrático, o jornal deixa de ter vitalidade. Portanto, se a gente tem uma boa relação uns com os outros e estamos bem sintonizados uns com os outros, sintonizados não quer dizer que tenhamos as mesmas ideias. Isso é muito importante. É muito importante que haja ideias contraditórias e que haja lutas, haja tensões, haja contradições e que as pessoas assumam frontalmente todas essas coisas. Mas é evidente que ele podia dizer o quê? Fazer um jornal é um serviço que prestamos à comunidade, fazer um jornal é uma coisa... Não, mas como jornalista, Vicente, qual é o maior desejo ou vontade que o anima? É o desejo de verdade ou o desejo de serviço, precisamente? Acho que as duas coisas são um pouco, talvez complementares. Eu penso que a verdade, ou a procura da verdade, embora a gente nunca consiga atingir isso, é tal como a história da objetividade também. Atingir a objetividade, atingir a verdade. Mas esse esforço para atingir a verdade, e depois também uma coisa que é importante no jornalismo, da cultura jornalística que eu considero mais próxima daquilo que eu sinto, que é um certo instinto de rebeldia, e uma certa inconformidade e uma recusa de domesticação. Ou seja, nós temos de estar disponíveis para enfrentar os factos que vamos tendo conhecimento, noticiá-los e comentá-los sem nenhuma espécie de preconceito e sem nenhuma espécie de arrière-pensée de... Bem, mas isso, como disse, é basicamente impossível, não é? Sem nenhuma espécie de preconceito. Não, podemos, sim, porque nós temos as nossas ideias e é evidente que as nossas ideias influenciam aquilo que a gente está a escrever, isso é inevitável, mas acho que também isso é um trabalho muito interessante, é uma luta interessante dentro de nós, nós conseguirmos, apesar das nossas ideias, apesar das nossas opiniões sobre as coisas, termos essa paixão pelos factos. Clara, longe das palavras ao serviço do jornalismo está a poesia e as palavras na poesia. Queria falar de coisas que normalmente não se fala nem em jornalismo nem em televisão, embora seja o principal instrumento, tanto do jornalismo em televisão como do jornalismo escrito, sejam as palavras. Acontece que a mensagem jornalística, por razões que têm a ver com a técnica jornalística da rapidez da mensagem, do facto da mensagem ter que ser curta, incisiva, ou às vezes ter que ser mesmo invectiva no caso da entrevista, ter que provocar uma reação, eu penso que o discurso jornalístico, como aliás o discurso político ou o discurso parlamentar é talvez o caso mais... onde isso se vê com mais clareza, afastou-se da clareza das palavras e afastou-se sobretudo da beleza das palavras. O jornalismo hoje recorre a fórmulas, a neologismos, inventou-se quase uma linguagem, que é uma linguagem que tem a ver com a própria evolução da democracia portuguesa e que se repete essa forma para todas as situações. A abrangência, bom, não vou falar dos casos mais anedóticos, o núcleo duro, etc. Estas coisas depois aparecem repetidas à exaustão em todos os lugares. E o jornalismo começou a ter muito pouco cuidado com as palavras. E algumas das ressonâncias mais intensas e mais bonitas da língua portuguesa estão-se a perder nesta espécie de insipidez do discurso hoje. Acontece que não só há essa tendência para a banalidade e para a vulgaridade e para o vocabulário estreito, como há um divórcio enorme hoje entre a linguagem jornalística e a linguagem literária. Ou seja, a linguagem literária passou, a literatura passou a ser uma espécie de feudo dessa outra palavra terrível, cultura, e portanto as pessoas não leem, já se disse num destes programas que não se leem livros, e tem-se tendência até a dizer que quem escreve livros é uma espécie de atividade à parte. No caso da poesia, até uma atividade para lunáticos, não é? Ora, eu gostava de falar aqui, atendendo a que o jornalismo obedece a algumas das regras da propaganda. Eu hoje queria fazer propaganda de um homem e de um poeta e de um escritor português que eu sei que influenciou o Vicente, porque todos os jornalistas costumam ser influenciados, no princípio, por gente que escreve e, às vezes, por gente da literatura. Porque a primeira razão por que se quer ser jornalista é porque as pessoas querem escrever, não é porque querem informar, na maior parte das vezes querem escrever, têm aquilo que se chama veleidades literárias. E eu hoje queria fazer propaganda de uma pessoa que não obedece a nenhuma das regras do jornalismo, ou seja, que escapa a todos os controles de informação, sobre cuja vida não sabe nada, não dá entrevistas, não é do circuito, é, nas suas próprias palavras, o mais obscuro dos poetas obscuros, chama-se Herberto Helder. E eu penso que as pessoas começassem ou recomeçassem a ler alguns dos livros que o Herberto tem escrito, ou outros escritores, porque o escritor também se tornou uma figura anedótica em Portugal. Eu não sei porque que Portugal inventa que se vai ganhar o Prémio Nobel e depois fica muito contente por não ganharmos o Prémio Nobel. É uma espécie de... fica tudo muito contente porque não ganhámos, uma espécie de gozo mesquinho. Eu gostava muito que um escritor, mesmo que um escritor que eu não gosto, ganhasse o Prémio Nobel. Acho que isso nos honra a todos, mas não, há uma espécie de gozo mesquinho. Isto faz tudo parte do pequeno mundo do jornalismo, enfim. Mas os escritores contribuem para isso também, porque... Não creio, porque eu acho que nem o Lobo Antunes, nem o Saramago, nem o Torga andaram 10 semanas antes a fazer conferências de imprensa a dizer que iam ganhar o Nobel. Eles não disseram nada, estavam calados. Mas nós sabemos que... Não, o jornalismo inventa a sua própria propaganda e inventa as suas regras. E de vez em quando há alguém, e é por isso que eu gostava de falar do Herberto, que escapa a essas regras, que é um homem que publicou em 1963 um livro que já dava cabo da narrativa tradicional portuguesa, que se chama O Espaço Sem Volta. Depois disso tem publicado poucos livros, mas todos muito bons. E ler livros, e neste caso ler o Herberto Helder, é um reencontro com a língua portuguesa que eu acho que todos estamos muito necessitados, sobretudo nós que temos que publicitar e tornar público um certo discurso. Ou seja, nós trabalhamos com palavras, com ideias, mas com palavras que servem a essas ideias. Precisamente, não sei se já estou a ficar alongada, como se costuma dizer. Ainda tens mais 2 minutos. O que em televisão é imenso, é uma eternidade. Não, mas queria citar só. O Herberto faz jogos de palavras, é um escritor que tem ousado coisas com as palavras da língua portuguesa que muito pouca gente tem ousado. Com gênio, na minha opinião. E ele próprio, quer dizer, toda a obra dele é já uma reflexão sobre o uso que nós damos às palavras, não é o vocabulário, às palavras, porque cada palavra tem a sua própria vida, não é? E há num livro dele chamado As Magias, que está reunido na poesia toda, que é um livro de 87, nos poemas mudados para português, uma reflexão sobre as palavras que eu gostava de ler, porque é interessante, que tem a ver com o facto de existir uma linguagem antes da linguagem que nós necessitamos todos os dias, como uma linguagem utilitarista, que nós usamos para qualquer coisa, que é o caso do jornalismo, que usa a linguagem para provocar um determinado efeito ou para obter um determinado fim, mesmo que seja o mais nobre dos fins. Antes dessa linguagem existiria uma outra. Eu vou passar a ler então, esta é um pequeno parágrafo, que diz, claro, considerávamos importantes essas palavras da linguagem, essas palavras comuns, citadas como matilhas, boas para caçar, farejar, ladrar, matar. Mas há outra língua que falávamos antes de nascer. Uma língua muito antiga, não servia para nada, não era a língua do comércio com os homens. Não era, de certo, uma língua de sedução para subornar ou para dominar. Depois eu vou passar à frente e diz, tínhamos-las perdido de vista. Ora bem, eu penso que o jornalismo e o discurso político, e o discurso das ideias, o próprio discurso do ensaio, o discurso político é de uma pobreza confrangedora. Eu fico surpreendida sempre com o que passa por genial em Portugal, e é tão pobre, e é tão banal, e às vezes é tão... faz-me rir. Seria bom que as pessoas que usam as palavras, políticos, jornalistas, e não apenas críticos e escritores, se lembrassem que existe uma linguagem antes dessa linguagem que nós utilizamos, existe uma outra linguagem que não é da sedução, não é do controle, não é da dominação, não é para ganhar dinheiro, como diz o Marlon Brando numa entrevista ao Larry King, é uma linguagem de uma enorme pureza e de uma enorme beleza. E o português está a correr sérios riscos, não é a telenovela brasileira que está a dar cabo do português, atenção, penso que dará alguma coisa, mas não são os brasileiros, não é o acordo ortográfico, somos nós mesmos que estamos a utilizar o português de uma forma às vezes infame e não nos damos conta disso. Vicente, e esta? E esta? Eu acho que a Clara tem muita razão, eu não partilho do pessimismo dela em relação a isso, porque há coisas que sempre foi assim, a linguagem jornalística sempre teve um caráter um bocado autoritário, tirando talvez... Não tem que deixar de ter, no século XIX... Não, no século XIX tu não tinhas as... Escrevia-se muito melhor português. Não, sim, estava, tinha a Queiroz, que escrevia jornais, mas os jornais já não... O Garrett, que era um parlamentar, era um escritor, pronto, mas era um político, foi um parlamentar, mas e fez discursos... O contexto histórico... Brilhantes. Em que isso decorreu, ou em que esse tipo de jornalismo se praticava, não tem nada a ver com o contexto histórico em que nós vivemos hoje. Quer dizer, os jornais de antes funcionavam não para dar notícias, as notícias vinham daquela agência Avaz, que davam uns telegramazinhos, e o resto eram artigos de opinião dos escritores conhecidos da época. É evidente que o tipo de informação que se praticava nessa altura era completamente diferente. Eu não vou dizer que não há uma vulgaridade maior ou uma vulgarização. Mas isso é um bocado inevitável, é isto passa-se um pouco em toda a parte do mundo, não é só em Portugal, penso que é um fenómeno empobrecedor por um lado, mas também é preciso ver que a informação hoje tem um papel diferente, a informação escrita hoje tem um papel diferente, e eu não creio também que a informação escrita tenha de ter como papel, ou que o discurso poético, por exemplo, embora não me pareça que... O discurso poético não tem que estar sempre divorciado, vamos lá ver. Não. Acho que há um divórcio entre um discurso utilitário e um discurso literário. Mas há uma tensão que é muito difícil de resolver entre a necessidade de informação todos os dias e um tipo estar a... Mas o jornalismo escrito tem mais obrigação do que as televisões, porque as televisões têm que obedecer às regras da rapidez. Fazer um discurso poético. Tem mais obrigação de cuidar da língua. Mas em todo o caso... Eu acho que não é de bom senso todos os dias na pressão de fazer um jornal, e seja em Portugal... As mesmas coisas, a gente abre um jornal e depois abre o outro, e abre o outro, e abre o outro, e tem as notícias, mas para além das notícias raramente... bem, e aos que escrevem mal. Exatamente, eu acho. E pôr todos os jornalistas, a condição primeira é escrever mal, não estou nada de acordo, e tu és jornalista... Não, eu não digo que todos escrevem mal, o que eu penso é que não é o jornalista que está em causa, é um discurso que está a passar sempre no circuito, e que é um discurso que todos acabamos por repetir, e eu ponho também no grupo, porque é mais rápido, porque é uma grelha que a gente utiliza para tratar todas as situações, porque dá muito mais trabalho utilizar outro tipo de discurso, utilizar outras palavras, dá mais trabalho. Eu penso que a ideia aqui não é tanto pôr o discurso poético nos jornais sistematicamente, mas trata-se de fazer uma utilização com mais critério, cuidado com a língua portuguesa. Eu estou de acordo, não é só o problema da língua portuguesa. Ela disse uma coisa que eu estou de acordo. As pessoas leem menos. Há entre os jornalistas uma, por exemplo, quem é que conhece o Herberto Helder? Já que falámos do Herberto Helder, quase ninguém conhece o Herberto Helder nos jornalistas, entre os jornalistas. É raro encontrar Há alguém, mesmo pessoas cultas, que conheçam o Herberto Helder. Mas talvez isso não seja condição sine qua non, não é? Conhecer o Herberto Helder para ser jornalista, enfim, talvez não seja condição sine qua non. Não é, exatamente, mas estou a dizer, é evidente... Mal não fazia. Mas também não foi isso que eu disse. Eu não disse que era preciso ler o Herberto Helder. Eu dei o Herberto Helder como exemplo de alguém que está no oposto de tudo, que trabalha com as palavras de uma forma. Sem dúvida, estou a perceber. Pronto, é o contrário de tudo aquilo. Eu também não generalizei, eu não gosto de generalizar. Eu não disse que toda a gente escrevia mal. Eu não disse que todo o jornalismo era mau ou que todo o discurso político era mau. Há exceções, como é evidente. O que é preciso, de uma maneira geral, há essa tendência. É que não se instale sempre o mesmo, aquilo que o Orwell chamava, a mesma maneira de explicar todas as situações, incluindo situações diferentes, com a mesma grelha de linguagem. Porque a gente abre uma coisa, é o núcleo duro. Não, mas o núcleo duro o que é que sabe fazer? O núcleo duro é como as siglas. A abrangência. Hoje vivemos no império das siglas. O E... é uma sigla que é o VCJ. CE, não sei o quê, isto, aquilo, aquilo. Quer dizer, pronto, o que é que sabe fazer? Compete aos editores e compete a quem trata das notícias. Mas eu não posso deixar de chamar a União Europeia o E, tem que ser o E. Vicente Jorge Silva trabalhou muitos anos no Expresso. Está... já há 4, 5 anos no Público. O Público tem, vai fazer 5 anos agora. É melhor trabalhar para o Francisco Pinto Balsemão ou para o Belmiro de Azevedo? Eu não punha as coisas assim. No Expresso, quando fiz o Expresso, durante muitos anos, gostei imenso de fazer o Expresso. Depois deixei de gostar menos. Deixei de gostar tanto. Passei a gostar menos. Numa altura senti a necessidade de fazer outra coisa. E encontrei... Sim, mas eu não estou a falar do seu processo de saída do Expresso. A minha pergunta foi muito concreta. É mais fácil, se não gosta do trabalhar para... Trabalhar com. Eu não trabalho com o engenheiro Belmiro de Azevedo. O engenheiro Belmiro de Azevedo está no Porto, dirige as suas empresas e... O Público é uma delas, não é? Como? O Público é uma das empresas dele. É, sem dúvida, mas o engenheiro Belmiro de Azevedo é uma pessoa que trata com profissionalismo absoluto os seus negócios. Pelo menos no que diz respeito a mim, não há qualquer espécie de confusão entre o engenheiro Belmiro de Azevedo, acionista do jornal, e eu, diretor do jornal. Não há confusão nenhuma. Com o Dr. Balsemão era diferente, porque o Dr. Balsemão foi diretor do Expresso, eu trabalhei com ele enquanto ele era diretor do Expresso, depois ele foi para primeiro-ministro, aí houve alguns quiprocus que aliás só serviram para dar ao Dr. Balsemão uma imagem de pessoa muito liberal. Ele prestou um bom serviço. Foi excelente. Por acaso. Ele por acaso não me reconhece disso, mas... Também não era essa a sua intenção. Não era, certamente, eu não fiz isso de propósito, mas pronto, ele não terá reconhecido isso tanto assim, mas capitalizou esse efeito, capitalizou. E o Expresso capitalizou esse efeito. Não só por mim, não é? Efeitos perversos da informação, vê? Sim, uma certa independência, uma certa... e uma certa... Só para refrescar a memória às pessoas, na altura, de facto, o Expresso não tratou nada bem o primeiro-ministro Francisco Pinto Balsemão. Não tratou nada bem, não era bem assim. Era muito assim. Não, ele diz isso, mas eu não acho isso. Nós tínhamos que ter, é evidente. O Dr. Balsemão, por exemplo, de vez em quando diz que aquilo era uma coisa freudiana, porque mataram o pai, utiliza aqueles... Se calhar era, Vicente. Não? Não era nada disso. É natural que até nós tivéssemos sido um bocado mais exigentes e mais... duros, exatamente, com ele. Se ele não fosse proprietário do jornal, é natural que a gente tivesse interiorizado isso, mas isso é saudável. Isso é saudável. E ele tinha que saber, era diretor de um jornal e foi para primeiro-ministro, essa passagem de um jornalista para a política tem custos. E um dos custos é esse. E sendo ele proprietário do jornal ou acionista maioritário do jornal, ele corria esse risco. Muito bem. Vicente, era mais fácil trabalhar com o Francisco Pinto Balsemão do que com o Belmiro de Azevedo, o engenheiro Belmiro de Azevedo, não? Não. O doutor Francisco Balsemão. Não, é tão fácil... Não digo. Mais fácil é com o engenheiro Belmiro de Azevedo. Pronto, era isso que eu queria saber. Queria saber qual é que era mais fácil. Com toda a transparência é mais fácil porque não havia esse tipo de ambiguidades. O Belmiro de Azevedo não vai fazer carreira política, não, que eu saiba, e nunca tive com ele nenhuma situação que procuro deste tipo, que com o Balsemão tive, por razões óbvias. Como eu estou... Então é quando, no dia 2 de fevereiro de 1990, o tão anunciado... 2 de fevereiro? De janeiro. De janeiro? Ah, então, foi de janeiro. Então, pois claro que tem que saber essa data, a ferro e fogo. O tão anunciado público, o tão arrogantemente anunciado público, não saiu. quando era suposto ter saído. Foi uma tragédia, foi uma tragédia. O engenheiro Belmiro de Azevedo ficou calmo. Não, olha, eu por acaso já talvez há mais de um mês antes disso, eu todos os dias tinha dores de cabeça insuportáveis. Estava com stress horrível, dores de cabeça sistemáticas, porque sentia que não ia ser possível nós lançarmos o jornal naquela data. Mas depois nós já estávamos num processo de fuga para a frente, que éramos incapazes de pensar e parar. Mas porquê é que não era possível? Vocês fizeram tantos números zero, andaram-se a preparar. A SOAI não podia dar a parte fraca porque não ia admitir que o jornal não ia sair naquele dia. Nós não podíamos dar parte fracos depois dessa arrogância que você disse, mas se não tivesse havido arrogância também, numa determinada fase, nós não tínhamos conseguido fazer o jornal. Porque... Bem, não conseguiram, no dia 2 não conseguiram. Não, não conseguimos, não é? Mas ouça, isso não foi, eu não quero agora atribuir culpas a ninguém, mas houve problemas que nos ultrapassavam, como jornalistas, é um facto. Nós não tínhamos culpa das máquinas, das impressoras não estarem prontas. Nós tínhamos um problema muito complicado que era as ligações entre Lisboa e o Porto. Vicente Jorge Silva, é assim, quando, por exemplo, num jornal público, como aliás cabe fazer-lhe também, entre outras coisas, se critica qualquer coisa, por exemplo, que acontece na televisão, vocês não querem saber nada o que é que se passou. Com certeza há sempre inúmeras justificações por quando as coisas correm menos bem. Não compare as coisas, por favor. Porquê? Nós pagámos duramente o preço dessa saída. Sai, não. Uma coisa qualquer. Mas quando saímos, saímos. Quando nós saímos, saímos. Quando a gente inova, eu digo isto com todo o orgulho e com toda a convicção, quando a gente inova, há coisas que temos que pagar. E o nosso preço foi esse. Passámos um ano com a corda ao pescoço, 1 ou 2, e se não fosse a Guerra do Golfo, onde nós podemos demonstrar com a Guerra do Golfo que era necessário as pessoas terem... Foi a verdade, demos ao Saddam Hussein a sobrevivência do público. Social. Nós tínhamos lá um cartaz do Saddam Hussein na redação e Saddam, devemos a nossa sobrevivência. Porque foi a Guerra do Golfo, com a velocidade dos acontecimentos, que fez com que as pessoas percebessem aquilo que nós tínhamos intuído e que nós achávamos que queríamos fazer um jornal diário por causa disso. Muito bem. Que o ritmo da informação, diária era essencial. E foi a Guerra do Golfo que se tornou um folhetim e que as pessoas viam na televisão, mas depois queriam saber mais. A Guerra do Golfo permitiu que as pessoas percebessem que era necessário ter um jornal todos os dias que desse mais, qualquer coisa mais. Uma interpretação dos acontecimentos que fosse mais longe do que a televisão dava. Continua a acreditar na independência, na possibilidade da independência absoluta dos jornais? Sim, senhora. Laurinda, tu acreditas nisto? Eu acredito que é possível, agora não sei se concretiza. Eu disse a possibilidade da independência total. Eu não sinto nenhum constrangimento. Nenhum constrangimento. Os constrangimentos podem ser meus. Ou seja, a minha incapacidade de saber gerir uma situação, de responder a um desafio, de não estar à altura de uma situação. Eu, enquanto diretor do jornal. Agora, não me queixo que ninguém fora de fora esteja sobre mim a fazer pressões e a dizer faça assim ou faça assado. Isso não acontece e eu não deixo que aconteça por uma questão. Nem sequer porque eu seja uma pessoa muito generosa ou tenha um caráter assim. É porque é uma questão de feitio. Laurinda, já vamos ao feitio. Laurinda. Bom, a mim então cabe-me falar das pessoas que são mais vulneráveis às pressões que vêm de fora, sejam elas políticas ou do patrão endinheirado, que realmente tem a tentação irreprimível de se insinuar junto dos jornalistas. E todos nós sabemos que há sempre jornalistas mais ou menos solícitos para esses patrões, mais ou menos solícitos com esses políticos, todos nós sabemos. E todos nós conhecemos o pequeno e médio expediente do pequeno e médio jornalista, mais pequeno, rasteirinho mesmo, jornalista, que durante um certo tempo é jornalista, sempre mau, normalmente a regra é essa, mau jornalista e péssimo assessor de imprensa, que é o posto a seguir. Mas dessas tentações eu não vou falar, porque eu acho que essas do expediente é que já está obsoleto. O que está hoje em dia em moda é uma sofisticação maior da influência que o poder, seja ele qual for, político ou económico, tem sobre os jornais. E como é que essa influência hoje em dia se processa? Como é que é a tal sofisticação? É que hoje em dia o que acontece é que o debate político faz-se, sobretudo na imprensa. Todos nós sabemos isto. Todos nós sabemos que uma coluna de jornal vale ouro, vale muito mais, mas infinitamente mais, do que um lugar na Assembleia da República como deputado, a não ser que seja um deputado de primeira linha. Mas se passar para a segunda linha, a coluna de jornal é muito mais eficaz, vale muito mais. Não estaria tão seguro disso. Não estaria tão seguro, mas pronto. Mas olha que o que se prova é que é assim, de facto. Depois... Há outra, depois há várias tentações que sofrem quer jornalistas, quer os patrões endinheirados ou os políticos. Então há a tentação da imprensa, por seu lado, hoje em dia há uma tentação da imprensa que é de fazer oposição. E apesar de haver essa tentação, e apesar de fazer a oposição, a verdade é que o professor Cavaco Silva lá vai ganhar das eleições, não é? Apesar de, se queixar que tem os jornais todos contra ele, mas a verdade é que há essa oposição. Só lê 5%, não é? Eu dizia isso. Deve ser por isso. Mas há outros impulsos irreprimíveis nos jornais hoje em dia. E um deles é temperar as notícias e, sobretudo, os títulos com alguma opinião. E eu vou dar aqui um exemplo do Público, que é um jornal muito sério, que eu gosto muito e acho que é um excelente jornal, mas que tem aqui um título de sexta-feira, que é um título muito opinativo. Ou seja, aqui diz: Guterres agarra censura, CDS acaba censurado. Não concordo. O que é que isto quer dizer? Não concordo. Não, isto pode não concordo verdade. Com a tua análise. Não concordo com a sua análise. Acho que é rigorosamente factual. Não, Vicente, isto é factual, não sei se é assim tão factual. O que é que começou a ler aqui? É factual. Guterres agarra a censura, Guterres brilhou, o CDS apanhou. CDS se você analisar os factos, verá que, se me permite, se analisar os fatos, vê que apesar do CDS, e repare que o Manuel Monteiro hoje vem reconhecer que os seus deputados... Hoje não, há uns dias. Porque... sim, exatamente. Claro. Há uns dias, não é verdade? Mas o Manuel Monteiro vem reconhecer que os seus deputados no Parlamento fizeram uma performance má. Sim, mas deixe-me acabar só para eu dizer... Assim, não, acaba censurado porque eles acabaram censurados, na medida... Repare, nós até, olha, até antecipámos a história do Manuel Monteiro, que ele acabou por censurar os seus deputados. Mas, o que acontece hoje em dia é que com estes títulos, que já vêm temperados de opinião, e isso pode ser por duas ordens de razões. Uma é que os leitores são preguiçosos, só leem títulos. Não é opinião, é interpretação. A interpretação é diferente. Não, é uma interpretação. É uma interpretação. Talvez este não seja o mais opinativo. De facto, eu concedo que não é o mais opinativo. Houve mais títulos mais opinativos no Público do que este, mas este também é opinativo. Eu não acho que seja opinativo, acho que é interpretativo. Acho que eu separo a interpretação. Agora a Laurinda vai continuar. Mas isso é muito importante, porque a evolução da imprensa tem que ver com isso. À medida que a televisão foi ganhando... Mas o que a evolução, se faz parte da evolução da imprensa, estar sempre a temperar com a opinião e estar sempre a tornar legível, a tornar factos legíveis, ou seja, antes a imprensa, os jornais cobriam factos e era a objetividade acima de tudo e eram factos são factos. Hoje em dia não, é subjetividade, são umas coisas vagas, tem imensa opinião. Isto é porquê? Isto é a subversão das regras para que as pessoas leiam mais, as pessoas gostam mais de ler já com uma opiniãozinha lá, quer dizer, já acham que aquilo que já vem mais digerível assim, ou porquê que isto se passa assim? Quer dizer, de repente deixa de haver a tal paixão. Olha, eu vou lhe dizer uma coisa, eu acho que o Público não é um bom exemplo para isso. Eu acho que, por exemplo, um jornal onde isso é claro, nítido e óbvio, é o Independente. Se há um jornal onde é um contrabando total, de opinião, de notícias, de coisas que não são exatamente assim, que poderiam ser assadas, etc. É um Independente. Para quem possa estar distraído, a Laurinda Alves é jornalista do semanário O Independente, precisamente. Eu não estava... Eu não estava a responder à Laurinda. Não, mas é bom, as pessoas lá em casa têm que ser informadas. Não é uma questão de boa educação. Não estava... Eu dei o exemplo do Independente, que me parece ser um jornal onde isso que a Laurinda diz é claríssimo. Agora, no Público... Mas é claríssimo e assumido. Mais vezes do que o Público, que tem aquele ar de jornal impoluto, uma coisa assim rigorosa. Não, o Público é, de facto, um jornal independente. O Independente não é independente, apesar de chamar independente. Não, é dependente da estratégia política do CDS-PP. Não, ou informa a estratégia política do CDS-PP. O Manuel Monteiro e o Paulo Portas formam uma dupla, um faz uma coisa, determina o que o outro faz. Você sabe isto perfeitamente. Vicente, você está a falar do Dupont e Dupont do Independente. É aquele que você imagina, e eu imagino que haverá outros Dupont e Dupont no Público. Portanto, não me venha dizer que o Independente é um jornal vendido e o Público é um jornal completamente rigoroso, a toda a prova de bala. Agora, eu não quero discutir. Vocês é que têm esse complexo em relação ao Público. Não tem complexo nenhum. Eu acho que o Vicente vive vermelho quando se fala de Paulo Portas, Independente. Não, olha, eu vou lhe dizer uma coisa. O Paulo Portas é uma personagem que me irrita um pouco. Vai ser totalmente transparente e totalmente coisa. Porque tem... E quando falou ainda há pouco a Paula da arrogância do Público no princípio, eu acho que se há uma pessoa arrogante no jornalismo neste país é o Paulo Portas, que dá lições de moral a toda a gente, com uma... Vicente, como o Vicente disse, a arrogância às vezes é precisa. Sim, eu digo, nós precisávamos da arrogância para nos afirmarmos no terreno nas circunstâncias, quando nós lançámos o jornal. O Paulo Portas não pode ter essa... Não, mas digo, o Paulo Portas é arrogante numa jogada política, não é para lançar um jornal, vamos lá ver. Obviamente. É arrogante porque ele acha que tem razão, defende a pátria, a nação, a família, o Portugal, a moeda portuguesa e essas coisas. Não seja injusto, Vicente, não seja injusto. Não sou nada injusto, estou a dizer exatamente aquilo que você sabe. Então vamos deixar só a Laurinda terminar a sua exposição. O que eu pergunto é, o Vicente sabe e reconhece que há estas pressões, há estas tentações, há estes impulsos irreprimíveis de misturar a política, o poder do dinheiro, tudo isto com o jornalismo. Já confessou que nunca teve pressões dessas e que não deixará que subordinados seus, que jornalistas seus, sofram essas pressões. Então, quer dizer, como é que conseguiu esse oásis? É só o que eu gostava de saber. Oásis? Eu não digo que sejam oásis. Há contradições, há pessoas que são mais vulneráveis. Por exemplo, eu admito que haja pessoas para conseguir uma notícia, às vezes são capazes de fazer um bocadinho o pé, enfim, uma certa simpatia, um certo namoro ao político que lhe dá a coisa e tal. Admito isso. Admito, sim, tá, então, há os jornalistas são muito mais vulneráveis às pressões do que os diretores dos jornais, porque acusam os diretores dos jornais de muita coisa. Eles estão no terreno diretamente. E é natural, eu dou-lhe esta notícia, não sei o que e tal. E é natural que haja esse tipo de coisas. A pergunta da Laurinda é como é que consegue controlar essas situações. Conseguimos controlar porque essas coisas notam-se. Essas coisas, apesar de tudo, eu também acho que se notam. E depois quero falar com E quando se notam, podem depois sair, mas depois corrigem-se a seguir. Quer dizer, não se pode controlar tudo. É evidente que eu não tenho, não posso, eu não sou Big Brother do jornal, nem quero ser. Era o que faltava. Muito bem. Depois do intervalo, vamos saber como era Vicente Jorge Silva antes de ser o Vicente Jorge Silva. É já a seguir. Vicente Jorge Lopes Gomes da Silva nasceu no Funchal há 48 anos de uma família de fotógrafos. O primeiro deles, o seu trisavô, fotografou a famosa Sissi, a imperatriz austríaca, e essa imagem angélica continua a inspirar a família. A infância de Vicente, contudo, tem muito pouco de angélico. A obediência nunca foi uma das suas virtudes e na escola ele era considerado um problema. Enquanto se deleitava com os livros do Cavaleiro Andante, do Mundo de Aventura e do Titã, os outros iam ficando para trás. Chumbou 2 vezes e ao 5º ano, por muitas razões, convidaram-no a sair do liceu. Entre as várias irreverências de Vicente, contava-se o facto de, aos 14 anos, escrever em jornais sobre filmes para maiores de idade. E parece que não tinha grandes dificuldades em entrar nas salas de cinema, ou na sala de cinema do Funchal. Tinha. Pois. O que é que fazia para entrar? Tinha 14 anos. Quer dizer, essa história, eu entrava, pronto, o porteiro deixava-me entrar, havia um senhor nessa altura que era uma personagem fabulosa, e uma figura típica de um filme de Fellini, que era o senhor Caldeira, que era um empresário de cinema no Funchal, que achava muita graça ao meu interesse pelo cinema e às vezes facilitava-me a entrada até pela porta traseira do cinema. A porta do cavalo. Mas normalmente não ia a descoberto. Mas essa história que você estava a referir tinha que ver com outra coisa. Como eu era muito mau aluno, os meus pais queriam-me castigar, então não me deixavam ir ao cinema, que era a coisa que eu mais adorava na vida. E então acontece que eu, para iludir os meus pais, fugia de casa à noite, vestia uma gabardinha, punha um chapéu do meu pai, ia para o cinema, e isso chegou a acontecer uma vez que os meus pais foram ao cinema e eu atrevi-me a ir ao cinema vestido com a tal gabardinha e o tal chapéu, e orientar ali para ver um filme que eu queria ver. Depois trepava pelo muro, a casa tinha um quintal, etc. E só que um dia eu deixava uma porta no trinco, que era para quando pudesse entrar, quando chegasse, pudesse entrar em casa sem problemas. Só que nesse dia o meu pai tinha fechado essa porta à chave. Tinha notado que a porta estava ali no trinco e tal. Fechou. E eu fiquei sem possibilidade nenhuma de entrar em casa. Bom, lá tentei chamar a atenção da minha avó, que morava... Era o menino da avó, que nós sabemos. Era o menino da avó. Minha avó e o meu avô, aliás, pessoas que marcaram imenso. Imenso, imenso. Eu atirei uma pedra para a janela da minha avó, mas ela não acordava. Os meus pais que estavam ainda... que não se tinham deitado ainda... ouviram o barulho e acenderam. Eu comecei a ver as luzes acesas e disse, ai meu Deus e tal. E começo a fugir, estava numa zona da casa, é complicado explicar, porque é uma casa onde uma parte era a habitação e a outra parte era o ateliê de fotografia. Bom, eu meto-me numa zona do ateliê de fotografia, que por sua vez terminava no quintal, e no quintal aí embaixo havia um galinheiro. Eu, na minha operação de fuga, atirei-me em cima do galinheiro, rompi a rede do galinheiro, as galinhas começaram a cacarejar isto aí à 1 da manhã, ou coisa que eu valha, e eu depois disse, vou ser apanhado, não tenho nada a fazer. Embora os meus pais não fossem muito severos, mas quer dizer, para mim era uma coisa... Ser apanhado era uma dor, era uma coisa terrível. E então, o que é que eu pensei? Numa dada altura, vi, já não posso fugir mais. E disse, bom, vou-me fazer de sonâmbulo. Então estendi as mãos e comecei a caminhar. E a minha mãe acreditou nisso num princípio. Minha mãe é mais enjoada. Meu pai, sonâmbulo qualquer coisa. Está a fazer ali uma rábula e tal, não sei o quê. E pronto, essa história, pronto, resume-se a isso. Os meus pais, por acaso, tiveram o senso de não me castigarem mais. Ou seja, o meu pai podia-me ter dado um tabefe, não me deu. Perceberam que isso tinha sido um erro deles. Já tive a ocasião de falar com eles sobre isso. Não, é que depois essa atitude deles de não me deixar ir ao cinema funcionava ao contrário. Mais de gabardinho e chapéu. Gabardinho, o chapéu do meu pai, essa cena era de facto fabulosa, ia chover e tal. Portanto, era uma cena, era série B americana. Bom, graças à expulsão do liceu, Vicente pôde começar. Mas eu fui expulso, eu não fui bem expulso do liceu. Eu saí do liceu por razões políticas. Quero dizer isso, não foi por ser um indisciplinado tucur. Segundo consta, eu era bastante rebelde. Desenhou Salazar em figuras menos próprias, em biquíni, não foi? Como? Não foi nada disso. Não, não foi. Foi um colega seu. Eu escrevi no quadro uma vez. Nos contou. Não foi nada disso, mas isso é falso. Mas isso é falso, pronto, há pessoas que... Tinha imensa graça. Não tinha nada. Mas não é verdade. Salazar em biquíni. Era do liceu. Talvez, admito que me pudesse ter passado isso pela cabeça. Mas ainda não havia a moda dos travestis nessa altura. Portanto, eu lembro-me de ter escrito no quadro António sai a 28. E a professora perguntou, quem é o António? E o António era o Salazar, claro. E não tem nada a dizer. E depois, só isto deu origem, isto é para mostrar também o clima que se vivia nos liceus nessa altura, que era uma coisa completamente impensável, quer dizer, hoje dá-me vontade de rir, mas de facto aquilo era do autoritarismo mais acéfalo, mais idiota, mais ruim, que havia, e portanto criou-se um ambiente de perseguição. Eu como tinha chumbado, era considerado o tipo que andava a industriar o pessoal mais novo, não é? A malta mais jovem, portanto eu era um tipo que andava ali a fazer subversão. E meteu a PIDE, o meu pai foi chamado à PIDE, houve um inspetor que foi... eu também fui à PIDE, o inspetor ameaçou-me... Com 14 anos? Meu pai achou 13, 14 anos? Tinha 13, 14 anos. Ó Vicente, que bem que lhe fica. Não, não é. Fiz muito bem. Fui-me embora, olha, passei, fiz-me um bem imenso porque fui para Paris e Londres. Era isso mesmo anos, que eu ia contar agora. Foi ótimo. Graças à saída do liceu, Vicente pôde começar com as aventuras a sério, como ele estava a dizer, partiu para a Europa, lavou pratos, trabalhou numa fábrica de colas, cuidou de velhinhos, foi jardineiro. Em Inglaterra tentou tirar o curso de realizador e em Paris tornou-se amigo de Maria Lamas e António José Saraiva. Consta que em conjunto urdiram inclusive um plano para invadir a Madeira. Mas em 1967, Vicente, já lá vai contar, Vicente regressa à ilha discreta e pacificamente. Meteu-se então na aventura que decidiu a sua vida. Com os amigos, alugou o título do comércio do Funchal e transformou-o num jornal de oposição, com colaboradores de grande prestígio. A Folha Cor-de-Rosa, como lhe chamavam, era avidamente consumida pela inteligência do continente e só perdeu a graça depois do 25 de abril de 74, quando se radicalizou à esquerda. Nessa altura, Vicente veio para Lisboa e pouco depois entrava para o jornal Expresso, onde ficou até 1989. Durante esse período, criou a revista, para muitos aquela que era a parte mais interessante do jornal. E como ele já aqui contou, quando achou que não podia fazer mais nada pelo Expresso, nem o Expresso por ele, fundou o Diário Público. Para trás tem ficado o cinema, mas ele garante que continua a ter projetos. E quem sabe, há sempre a hipótese de um dia largar tudo, de repente, para ir fazer um filme. Seria um filme sobre a sua experiência de morte e ressurreição? Conte-nos lá isso. Conte-nos lá isso. Eu já contei essa história tantas vezes. Mas as pessoas, mas há sempre quem não conheça. E há uma história, convenhamos, que extraordinária, Vicente. Bom, houve um acidente que eu tive, foi uma coisa puramente acidental. Eu fui fazer uma análise a um hospital, injetaram um produto que eu era mortalmente alérgico, eu não sabia, eles deviam ter feito o teste, não fizeram, que é o iodo, e depois morri. Morri, estive clinicamente morto, e assim... Então, e queria que nós não lhe pedíssemos para contar... Que eu não, não lhe pedisse para contar isso, desculpe. Sei lá, é o primeiro entrevistado que eu tenho que morreu. Acha que eu ia perder esta oportunidade? Não, eu percebo. Não quero saber como eu compreendo o seu ponto de vista, eu compreendo, você, pronto... Não, eu acho que era meu e que toda a gente. É, o que é perturbante e o que é mais interessante da experiência, que eu conto em duas palavras, ou tento contar em duas palavras, o que foi mais giro nesta experiência para mim, dentro do lado terrível da situação, a posteriori, sobretudo, é que se torna terrível. Há um primeiro momento de grande mal-estar. Mas antes da morte? Não. Claro. Antes da morte eu já não sei, porque estava morto, portanto, daí não tenho memória nenhuma. E antes lembra-se de alguma coisa antes de morrer? Há um processo, é assim. Primeiro, um mal-estar imenso provocado pela reação que eu tive a esse produto que me tinham dado. E depois, mas depois, numa dada altura, há uma sensação de bem-estar progressivo. Que vai tomando conta do nosso corpo, ou seja, nós parece que começamos a levitar. Ai, mas que boa notícia. Começamos, quer dizer, eu comecei, depois falei com outras pessoas que tiveram experiências do género, que não são rigorosamente iguais, já há pessoas que veem um túnel, não sei o quê, eu não me lembro de ter visto túnel nenhum. Eu lembro-me era que deixava de sentir o meu corpo completamente, aos poucos, desde os pés até à cabeça. E isso era uma sensação agradabilíssima e não havia nenhuma angústia. Eu não estava a dizer que estou a morrer, que horror... Que vou morrer, deram então... LSD. Não, não deram. Como? Não foi iodo, se calhar foi LSD que não, LSD acho que dá outras coisas de visões e tal, não tinha visão nenhuma. Ah, não teve nenhuma visão, foi só... Não, era bom. Visão, era apenas a leveza, insustentável leveza. Insustentável leveza. Exatamente. Então ressuscitar foi mal. Pois, não, mas aí é que é muito desagradável. Quando a gente regressa, de repente, não é aquela sensação de passar, por exemplo, da anestesia, que é totalmente diferente. Não tem nada a ver, porque já fui anestesiado, já fui operado e pronto, não tem nada a ver. Aí é uma coisa brusca, acorda-se de repente, e então a gente sente que foi... que passámos por uma grande violência. E é um sentimento quase de humilhação. Eu tenho dificuldade de racionalizar isso, quer que lhe diga. Ah, Vicente, mas voltou à superfície com antídotos, aquilo, ou voltou a... Não, eles deram-me... Eu nunca quis saber muito bem o que é que tinham feito entretanto. Eles devem me ter dado umas injeções, com certeza, com os antídotos, etc. Não? E umas pancadarias no coração e coisas assim no género, que eu tive completamente parado. Parou tudo. E... Então, Vicente, pronto, já... Eu sou um daqueles tipos que regressam. Pois... do outro lado, como é que se chama? Há um termo para designar isso. Ah, pois há aqueles que são as reencarnações. Não é bem, não é bem. Ah, não, mas está a falar em quê? Um regressado, eu sou um regressado. Zombies? Não é um zombi. Pelo amor de Deus, oh mulher. Zombi não. Eu sei que é uma palavra para dizer isto. Oh, Clara, ajuda-nos. Não estou a ver. Dá uma palavra. Bem, mas isso agora já está. Já fiquei satisfeita. Não, eu fiquei sobretudo satisfeita porque fiquei a saber, de fonte segura, podemos considerá-la assim, Vicente Jorge Silva, que morrer não é nada mau. Não, é mau é acordar. Não, a experiência... É mau é acordar, mas como são poucos os que regressam... O pior é acordar. Não, mas não é suposto... Oh, Rita, mas não é suposto regressar... Mas eu não quero de maneira nenhuma que ninguém pense que agora amanhã vão ficar umas pessoas aí na televisão a ouvir isto e dizer vou-me matar, porque afinal é agradabilíssimo. Eu não sei o quê. O iodo, pressa e tal. Não, eu penso que não é exatamente um ídolo rock para corrermos esse risco. Isso é uma coisa que acontece com os fãs. É uma experiência única, individual, e que não quero de maneira nenhuma fazer isso, uma mitificação... de maneira nenhuma, pronto. Vicente, conte brevemente só qual era o seu plano com a Maria Lamas e o António José Saraiva, mas depressa que temos pouco tempo já. Não, era, eu penso que não era, pois, exatamente, a gente chegou a desenhar isso, eu e um amigo meu que estava em Paris. Desenharam mesmo, literalmente? Desenhámos com tudo, com uma precisão, eu penso que aquilo, se tivesse tido os apoios logísticos necessários, eu tinha ido por diante. E então, a Maria Lamas é que fez mais, não, o Saraiva também entrou nisso, mas a Maria Lamas é que fez o contacto para a Argel, porque o Piteira Santos, nessa altura estava em Argel, chegou a Paris para analisar o plano. Mas isso foi uma maquinação. Foi uma maquinação. E isto passava-se no quarto da Maria Lamas, depois punhamos umas coisas debaixo da porta para ninguém ouvir e estudávamos o plano. Então a ideia era, se nós criássemos uma situação, mas tudo estudado ao nível do pormenor, precisávamos de um comando de 15 pessoas que tomavam posições em sítios nevrálgicos. 15 pessoas chegavam na Madeira, isto era para na Madeira. Controlar a Madeira? Na Madeira, e que depois... Ainda importante... chegam hoje? Não, o importante... Ai, sabes lá! Olha que não sei, não menosprezo o Alberto João. Mas não isso é um autocontrole. Chega. Não, e a ideia é o que era. Nós vivíamos em ditadura e o que pensávamos, no fundo, era uma espécie de remake da Revolução da Madeira dos anos 30, que eles aguentaram um mês numa situação de resistência ao regime. Portanto, a ideia era, mas tínhamos que ter apoios internacionais, tinha que haver alguém que na ONU, nós pensávamos que na ONU nos dessem apoio a essas coisas, etc. Só que isso falhou. O que é extraordinário é que Piteira Santos foi a Paris. De propósito para isso? Sim, foi a Paris. O homem não está vivo agora para poder confirmar isto, mas foi tal e qual. Tínhamos o plano estudado, as horas, o desenho da cidade, o cartel, a PIDE, a emissora nacional... não havia ainda televisão. Qual era a música que escolheram? Qual era o passo? Não havia música. Não, isto é que era um plano. E era um barco, e então desembarcávamos na Praia Formosa, que é uma coisa que fica ali a oeste do Funchal, uma praia a oeste do Funchal, que era um sítio que proporcionava o desembarque mais facilmente. Havia um grupo que ia para o quartel, o principal quartel ficava em cima, e os outros grupos infiltravam-se na cidade. E... Quem é que comandava a coisa a partir Não, isso aí não tínhamos chegado a esse ponto, para entender, a gente tinha o plano, estávamos a vender o plano, estávamos a propor o plano para ver se eles... Mas aliás, não tiveram apoio da ONU, foi a única coisa que falhou. Não, o apoio da ONU e também essa oposição da Argel, que no fundo só servia para fazer intrigas, porque se tivessem agarrado neste plano, pelo menos alguma coisa se ia fazer. Eu acho, a Maria Lamas chorou quando a gente lhe contava o plano. A Maria Lamas chorou porque estava emocionadíssima com aquilo. O Saraiva queria ir também, o António José Saraiva. A Teresa Rita Lopes queria ser... E a gente dizia, o que é que a Teresa Rita vai fazer aqui? Bom, ela pode ser enfermeira, ela não precisa nada de enfermeira. Pode ser enfermeira da operação. Foi uma coisa muito bonita. Vocês estavam a ver uma coisa tipo Hemingway. Deus às armas. Foi uma pena, Vicente. Foi uma pena. Foi uma pena. Rita, filmes. A propósito de filmes, foi uma pena. Não é a propósito de pena, é a propósito de filmes. Foi uma pena ter filmes. Isto é um filme. Isto é um filme. Só disseste a graça por estar à frente do senhor do público. Ah, está bem. Porque das coisas bonitas que vocês fizeram foram as capas com divas que morreram. Não é? Vou mostrar. Então mostra. Está bem? Está ali. Ó, Garbo. Ela. Fantástica. Era uma das suas favoritas? É ela. Não, propriamente. Não, eu sei. A favorita é a Marilyn. Ah, pois eu bem falava nas loiras. Não sei porquê. Tinha a impressão que era das coisas que nós temos em comum. E você gosta da Marilyn? Não, eu amo mesmo. Amo. Eu não fui necrófila, porque a mulher que morreu há 30 e tal anos. Ela teria idade para ter... Não, mas é que ela foi a única. Mas eu já lá chego. Vamos falar de outras, vamos deixá-la para o fim. Então, é assim, vou só falar de algumas, para o fim. Porque vou-vos dar sugestões, que é para vocês encherem. Eu acho que o ideal era que as capas não se chama capa, primeiras páginas do Público fossem sempre com divas. Vivas, mortas. Olha, o jornal falia. Como no seu estado, vivas, mortas, aquelas coisas. Pronto. Está-me a fazer a impressão de estar a falar com o morto. É o morto que ressuscitou, que voltou. O zombi. Ele voltou. Encontrou a Marilyn? Não. Isso é que foi pena. Mas pronto, já estou. Naquela zona intermédia, podia ter encontrado. Isso é que era o céu. Isso era o céu. Era o céu completo. Porque eu vou lhe dizer uma coisa, se me perguntassem, gostas de ser tu ou gostavas de ser outra pessoa? Eu dizia, a outra pessoa era a Marilyn. Veja lá. Então... Estou um momento patético agora. Triste. Agora você não, triste já vai. E eu, como tenho a paixão pela Marilyn, você está a funcionar aí como o médium da Marilyn. Olha. Mas a Madonna também põe aqui, não é aqui. Está bem, mas este é verdadeiro, péssimo. Essa desculpa é verdadeira, é do mesmo... Não sei. Está bem, mas não é a mesma coisa. O meu é exatamente o mesmo sítio que o da Marilyn. Pois. Não será por acaso. Daqui a bocado você é a reencarnação da Marilyn. É moreno, tecnicamente é possível. É possível. Temos uma você provavelmente é a reencarnação da Marilyn. Se eu soubesse, eu tinha vindo loura. Mas daqui a bocado fazemos uma mesa de pé de gala aqui, não é? Eu também fazia isso. Falem comigo, depois transmite-lhe. Mas pronto, Vou-lhe dar ideias. Diga. Que eu sei que não precisa. Isto agora é o tal momento mais triste. Vou-lhe dar ideias para capas. Não, primeiras páginas. Sim. Eu quero ser correta. Já que não tenho substrato, quero pelo menos ser correta, não é verdade? Mas dizia, eu vou-lhe dar ideias, vou-lhe falar para já, vou-me esquecer de milhares delas, maravilhosas, porque não há nada melhor que as divas e que as grandes atrizes, não é? Não existe nada. Não existe, pois, não existe, nem jornais, nem nada. Não, hoje há mulheres muito bonitas e... Ah, pois há! E grandes atrizes, E grandes atrizes também. Grandes atrizes. Olha a Deneuve, por exemplo. Eu gosto muito da Deneuve. Pois. Não é para ela estar aqui agora, mas já agora, se ela ouvir, se ela souber, eu não me importo. Viu o último filme do Oliver Stone? Não viu, pois não, o último filme do Oliver Stone. Vem aí uma miúda... Este agora? Sim, ainda não. Vem aí uma miúda maravilhosa chamada Louise Brooks. Não é nada Louise Brooks, eu já ia ser Juliette Lewis. Bem, poderia ser uma diva se isto fosse em outros tempos, mas já não são. Já não são. Pronto. Então vamos falar de quem? Da Louise Brooks, como é evidente. Louise Brooks, mas é muito, é do tempo do meu pai. Não interessa. Não, acho. Vou-lhe dizer uma coisa. Mas isso não, aquele tipo de beleza, eu concordo, mas eu não sou muito sensível, por exemplo. Não é? Brooks. O Antonioni mete isso na identificação de uma mulher como o modelo típico da... Quando o realizador está a pensar aquela personagem do filme, a identificação de uma mulher. E ele põe a fotografia da Louise Brooks num vidro, numa janela, e depois chove lá fora e a chuva... E eu, nessa altura, interroguei-me, curioso, este homem, que é um tipo da minha idade, a personagem, tem esta fixação na Louise Brooks, mas não é com o Antonioni, tem 80 e tal anos. E, portanto, era uma fixação dele. Era uma rapariga do tempo dele. Exatamente. Mas olha, eu sou fixada. Esta, antes da Marilyn, não é antes, a Marilyn é outra coisa, é já uma coisa sobrenatural. Mas antes a Louise Brooks, para mim, é a maior, porque tenho a sensação que foi a única que inventou uma maneira nova de representar. Há de experimentar. Vejam lá. Talvez. É verdade. Mas ela é única. Não temos nenhuma imagem dela. Não, eu há bocado tinha ali aquela franjinha, aquela franjinha. Mas a franjinha não era o mais importante. Não, eu sei que não, mas pronto, era o que... Era a representação dela. Ela era genial. Olha, faz-me um favor, procura aí. Eu vou continuar, não é para não perdermos tempo. E depois já vamos. Mas pronto, essa Louise Brooks, coitadinha, também quis tanto ser reta e fazer cinema a sério e seguir a sua maneira de estar própria e tal, deixou de fazer cinema. Pronto, foi-se um bocado abaixo. Essa fez poucos filmes. Depois temos a Gloria Swanson. Gosta? Sim, gosto. Mas foi amante do Joseph Kennedy, não sei se sabem. Os Kennedy têm grandes tradições. A Marilyn depois foi recuperar os filhos. Foi recuperar... Mas não é a minha, não é a minha. Não. Falava da Sheila MacLaine, falava tudo, mas não posso falar da Marilyn só para acabar, porque gosta muito da Marilyn. Olhem, vejam, se não conhecem Marilyn, está aqui. Isto é um momento bonito da minha crónica, que apesar de tudo também existe. E agora, como não posso demorar nada, de certeza que toda a gente viu os inadaptados, não é? Sim. E há lá uma imagem, há lá um momento em que ela está no carro, em que adormece. E eu acho que é o único momento no cinema, em todo o mundo, toda a vida, na terra, no céu e tudo, em que ela fica fora, não é um ser humano. Não é verdade isto? Sim. Mesmo. Parece um anjo. Não é só os inadaptados. Eu acho que... Não, ela é genial. A Marilyn, o que é espantoso, a Marilyn era uma pessoa que não era sequer uma grande atriz, nem... Não, ela era acima disso tudo. Ela era... Aquele lado de fragilidade absoluta. Mas é porque ela era o mais real do irreal. Era uma coisa assim. Era uma mulher, de facto, que suscitava aquela coisa que hoje as feministas devem achar odioso que um homem diga isso, que é o sentimento de proteção, o instinto de proteção em relação a um homem. Portanto, a Marilyn é uma pessoa que... E ao mesmo tempo era de um erotismo e de uma... tinha um lado selvagem e vibrante. Portanto, ela tinha um lado de uma grande inocência, de uma grande fragilidade, de uma pessoa que precisava de uma proteção imensa. E ao mesmo tempo era fogo. Mas não diga que ela não era uma grande atriz, ela era acima disso ainda. Sim, ela era todas as mulheres. Ela conseguia fazer tudo. Ela fez tudo e era ela sempre ao mesmo tempo. Pena, Vicente, não se ter cruzado com ela. Deixa-me só dizer uma coisa que ela disse, que não tem interesse nenhum, mas eu gosto imenso destas coisas que ela diz. Ela disse assim, estava a rodar o Bye Bye Love, que era um filme, pronto, e enquanto estava a rodar escreveu, estava lá nos pânicos dela, disse: de que é que eu tenho medo? Porquê é que eu tenho tanto medo? Porquê é que eu penso que não sei representar? Sei que sei representar, mas tenho medo. Tenho medo e sei que não devo ter e não quero ter, mas tenho. Tão lindo. Está a ver? Era este lado, não era? Voilá. Pronto, quem também gosta muito como já aqui foi dito, é do Herberto Helder. Uma Marilyn para o Herberto Helder está é um salto. Concordo. Enfim. Não há propriamente... É um salto, pronto. Mas estas coisas da televisão, Vicente, o tempo, sabe? Vou-lhe pedir que diga uma coisa do Herberto Helder à sua escolha. Olá. Olha, eu queria dizer, antes de mais nada, que o Herberto Helder foi... Olha, mas antes de mais, tem aqui um suporte, aliás, uma coisa lindíssima que parece dos maestros. Importa-se tirar ali para trás? Eu não sei se fica desconfortável. Eu gostava de explicar porque é que... Ah, então, faz favor, brevemente. Isto é um poema da Colher na Boca, que é um dos primeiros livros do Herberto Helder e dos livros mais geniais do Herberto Helder, na minha opinião. Há uma versão mais recente deste poema. O Helder... cortou algumas coisas, mas eu pessoalmente acho que esta versão inicial é a versão mais bonita e aquela que me diz mais. Estás verdadeiramente deitada. É impossível gritar sobre esse abismo onde rolam os cálices transparentes da primavera de há 22 anos. Quando apertas pálpebras ou descubro o teu nome como uma paisagem, só há grutas virgens onde os candelabros se apagam. Mãe, pouco resta de ti na exaltação deste mundo. Às vezes, misturas-te um pouco nos terrores da noite, ou olhas-me vertiginosa e triste através das palavras impuras da minha vida de poeta. No outro lado da mesa estás inteiramente morta. Parece que sorris de leve no meu pensamento, mas sei que isso é apenas a solidão espantada. Como pudeste morrer assim, tão violenta e fria, quando ainda os meus dedos começavam a agarrar-te a cabeça inclinada dentro das luzes. Não podes levantar-te dos retratos antigos, onde procuro sempre afogar-me como uma criança noturna. E não atravessaremos juntos as cidades redentoras, perdidos um no outro, sorrindo, como se estivéssemos debaixo de uma árvore inspirada e eterna. Conheço algumas cidades da Europa e a fantasia vagarosa da cidade da minha infância. Tu desapareceste. É um erro das musas distraídas. Não há guindaste que te levante do coração das águas onde apodreceste envolvida no halo do teu amor invisível, ou recolhida na tua carne rápida, ou ainda ligeiramente tocada pelo ardor de uma existência pura. Conheço grandes casas onde não habitas, flores que cheiro, tarefas silenciosas que cumpro humildemente, e luzes, instrumentos de música, laranjas que devoro sentindo o gosto da vida, desde a garganta às mais finas raízes das vísceras. Tu desapareceste. Imagino que seria possível tocares porventura à minha boca, tocares-me tão viva ou tão misteriosamente que eu estremecesse nas traves da cega inspiração. Poderias estar vergada sobre os meus ombros até que as lágrimas na minha boca se confundissem com a ansiosa subtileza dos teus dedos. E eu me sentisse perdido entre os pilares e os túneis das cidades ressoantes. Depois, talvez pudesses vir com o rosto um pouco coberto de poeira, e os olhos delicados de mulher restituída, e os pés brilhando sobre os caminhos do meu silêncio exaltado. Talvez...